Peraí, eu bati a canela no baú. Bati a canela no baú. Aqui não tem nada, macho. É, porque eu já... Ai, eu coloquei no meu bolso antes de bater a canela no baú. Ave Maria, macho. Mas eu não tinha coisa boa, não. Tu é rápido, né, desgraçado? Aqui. Se inscreve aí, tio. Olha o bicho aí, ó. Eita, peste, tá zangado, não tá, menino? Oxe, se não tô. Respeite o Juara. É, ué. Bora. O seu Madruga parece que deu uma gonorreia muito forte. Salve o seu Madruga, seu menino. Pera aí, eu vou ver se tem chá de boldo aqui. Eu deixei aí charuto aí no chão. Alguém já encontrou aí, rapaziada? Quem? Veio de bom aí no quem malão. É o senhor, rapaz? O nome é Zezinho Perna Fina, rapaz. Zezinho Perna Fina, nunca vi o senhor. Zezinho Perna Fina, macho. É porque eu sou pra banda de armadilho, entendeu? O senhor é da banda de armadilho? É, tô longe. A coisa vai feder. Essa sua roupa aí é muito bonita, caba. Essa é couro, viu? Couro de quê, macho? Que é couro de onça, rapaz. De onde eu venho? Ah. O que tem muito lá é isso, entendeu? Entendi. É a primeira vez que eu vejo o senhor por aqui, não tem o que o senhor faz por essas bandas, rapaz. Vim ver como é que anda o proseado dessas terras. É, o proseado tá bom, tem? Tá bom? É, sério, mas... que aqui tem um bocado de caba frouxo, rapaz? Fiquei sabendo. Acabei de me aborrecer. Não sei, depende de quem o senhor tá falando, tem? Aham. Passa bem, vou ali em Rhodes ali conferir como é que tá. Pera aí, né, macho? Desce do cavalo aí, embora conversar, nós dois. Conversar, rapaz? Desça aí. O que é que o senhor tem? Hã? Vamos lá em Rhodes que a gente conversa lá. Preciso de uma caneca de chá. Não, tá, macho. Onde é que tem... Desça do cavalo aí, embora conversar comigo antes que você leve um tiro na cabeça. Meu Deus do céu, Berg. Rapaz, eu vou contar até três. Rapaz. Um. Bora descer, calma, rapaz. Levante a mão pra cima agora, homem. Levante a mão pra cima. Ó, do jeito que o senhor quer, tá reviste bom? Reviste ele aí, cambada. Pode revistar. Viu o que ele tem vontade, no bolso. Saia daí, cavalo. Ninguém vai te pegar, não. Saia daí. Veja então. O que ele tem aí. Seu tripa seco. Ele os cabra macho. Vambora. Ele tá chamando os cabra daqui de frouxo, macho? Bote ele no cavalo. Bote ele no cavalo, acaba. Bora. Aqui pra cá. Aqui, ó. Tripa aqui, seca, aqui, escolhe um aqui, lugar bem bom aí pra nós aí, que nós vamos mostrar pra esse cabo aqui, ó, os frouxos. Corre, legal! Ei, rapaz! Cadê o cabo? Cadê o cabo, homem? Ele tá se tremendo? Ele tá se tremendo? Não, já foi. Não gosto de dar chance pra vagabundo. Bote ele no cavalo, cabra. Tem que aprender a respeitar cangaceiro, rapaz. Chega agora nessas terras e quer falar que é cangaceiro, um desgraçado desse. Acaba quer gritar de galo no terreiro dos outros. E ralar muito pra chegar onde nós chegamos. O que ele tinha aí, seu tripa seca? Vamos ali jogar pro jacaré. Vamos fazer uma oração do meu padinho padicisso pra bora. Ele. Bora! Se inscreve aí, tio! Ué!
O senhor pegou a arma que ele tava tentando nos atingir, seu tripa? Ainda não, vou pegar. Pois pegue, cabra, que nós vamos mandar um recado lá pro meu padrinho e padecer. Cadê o Pepe Moreno, homem? Cadê o Pepe Moreno? Tô vendo um cavalo aí atrás ali. Tá chegando. Deixa ele encostar. Antes de jogar ele, bora fazer uma oração, caba. Pelo meu padinho e padecesso. Meu padinho padecesso. Diga. Só me lembra que a gente é só. Nós somos o bando dos cangaceiros, cara. E eu vou fazer uma oração pro meu padinho padecesso. Que ninguém apareça mais com roupa de cangaceiro por aqui tentando se passar por nós. Porque quem tentar se passar por nós, ainda tentar chamar nós de frouxo na nossa frente, certeza que vai levar uma bala no meio dos peitos. Porque o cabo não tem peito de aço. Espero que meu padinho padecesso tenha passado o recado pra esse cabo. Quer dizer, pra alma desse cabo, alma penada. Que uma hora dessa deve estar lá no céu, juntinho de meu padinho padecesso, no melhor momento de sua vida. Vá com Deus. O senhor pegou o que ele tava com ele, seu tripa seca? Peguei. Pois jogue ele pro jacaré. Vá com Deus e seja feliz. Seja feliz onde está. Rapaz, deu até uma tristeza no coração. Sei, sei. Eu não gosto de matar não, entende, seu Maduro? Mas só ia conversar com ele, né? Mas se for pra matar, ele escolheu correr do cavalo, cabo. Ele tinha duas escolhas. Ou tentar explicar pra nós essa frouxura que ele falou que nós tínhamos. Vou ficar aqui, eu só saio daqui quando sumir. Jacaré com. Mas tu tá vendo ele? Eu acho que não foi. Tô vendo, lá vai boiando, que nem merda. Mas acho que ele vai. O pulmão dele vai encher de água, vai descer. Não, nós só sai daqui quando o espírito dele subir, que é pra não ter perigo de voltar. Isso aí. Não tem nem como, né, voltar, mas isso aí. Tem a arma dele? Pô. Que arma que ele tinha, caba? Ele tinha uma nave, né? Me passa aí que eu já vou passar pro próximo peão que eu topar com o cabo doido igual a nós. Rapaz, o cabo é muito respeitado de Fortaleza. O cabo desamarrou do teu cavalo, saiu correndo. Você viu? Metendo então, bala. Na teoria, né? Ele não podia fazer isso. Não pode, né? Não, mas aí que nós não tem fuleiragem, não. Que nós, o Liro Eixo, nós resolve na bala, não tem? Macho, se não. O pai nem precisou nós ir atrás dele, né? Ele veio até nós. Pois não é, caba. Esse caba, o caba tava me falando que um caba... Você guardou na sua cabeça, não guardou? Guardei, rapaz. Naquele caba, ótimo. O caba tava falando. Rapaz, tem um menino querendo se passar por cangaceiro. Dizendo que é o dono dos cangaceiros, que é o Lampião, não sei é esse o quê. Cara mesmo. É esse daí, é, macho? Contou. Isso, é ele mesmo. Mas, rapaz, pô, nós deu mais sorte que filho de rapariga, viu? Sorte, você viu que ele queria ir pra cidade, pro condado? Tu acha que eu ia deixar ele voltar? Tu acha que eu ia deixar ele voltar, macho? Tá doido, né? Quem tem cu tem medo, né, menino? Respeite o cangá. Não. Acima de nós, se ele tivesse pelo menos conversado, mas ele foi falar que não sei o que, uns cabas frouxos, eu me enfadei, hein? Macho, chamar nós de frouxo aqui, rapaz. Respeite. Será que era amigo aquele lá que a gente foi conversar pra tirar a roupa? Aquele outro lá? É. Não sei, cara. É bem conhecido dele. Não, aquele lá eu expliquei direitinho. Aquele lá eu expliquei direitinho. Porque se o povo pega ele sozinho, já sabe, né? Não foi nós. É o povo aí na rua, né? Sim. Porque vocês sabem, como nós estamos naquele modelo, nós não podemos estar vacinando, andando sozinho por aí, entende? Nós temos que estar todo mundo junto. Não, não pode andar só não. Pode não, só pode andar de 3, de 4. Sozinho não pode não. Sim. Sempre quando for acordar, manda um combo, dizendo que está acordado em tal lugar. Ou então anda disfarçado, macho. O senhor tá vendo? Disfarça de texano, entendeu? É. Acula é ele, boiando? Não, é o jacaré, já comeu ele, já procurou de lá. Será, caba?
Tem que esperar mais um pouco, porque esses caras têm um espírito corpo fechado. Se inscreve aí, tio! Espera mais um pouquinho pra ver se, se a alma sobe. Mas ele foi corajoso, né? Pelo menos morreu com honra, né? Morreu como um cangaceiro, né? Morreu como quem queria ser um cangaceiro.